Mas nesse Brasil com pouca integridade nesse momento, a gente precisa debater o que se é, né? Para que se fique claro e não se tenha nada a esconder. Eu sou gay. Eu sou gay. E sou um governador gay. Não sou um gay governador, tanto quanto Obama nos Estados Unidos, não foi um negro presidente, foi um presidente negro. E tenho orgulho disso.